Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a nossa receitinha vai ser essa carne aqui, ó. Olha o nome dela: bananinha. Se você não conhece essa carne, ela vem os gominhos assim, ó, cortadinho. É uma carne muito boa, muito saborosa e ela é macia, ela não é muito dura, não. Dá até pra assar essa carne, tem gente que gosta de assar ela. Gente, eu tenho aqui 1,4 kg. Tá meio apagadinho, mas é 1 kg e pouco de carne. Vou falar o preço que tá aqui. O preço do quilo dela saiu R$ 32,50. Então, porque passou de 1 kg, então a gente pagou R$ 48,23 nesse pacote. E a receitinha dela hoje vai ser na panela de pressão. Pessoal, então a nossa receitinha aqui hoje vai ser bananinha. É uma carne que ela já vem assim. Parece que essa carne aqui, gente, é retirada, se não me engano, da parte ali da costela, né? Ó, o nome dela é bananinha bovina. Então, aqui tem 1 kg e pouco. Eu vou fazer aqui os temperos agora da nossa carne. Eu acho que eu não vou fazer ela toda, não. Eu vou fazer só uma parte. É que tem mais de 1 kg e hoje eu não vou precisar fazer toda essa carne. Vou fazer essas aqui, ó. Eu acho que tem mais ou menos 1 kg aqui, gente. Então eu vou fazer essa parte. Eu gosto de olhar assim, porque se tiver alguma coisa meio escura aqui, eu tiro, né? Pessoal, eu vou fazer mais ou menos 1 kg aqui dessa bananinha. Eu vou fazer do jeitinho que tá aqui, tá? Porque nem vai precisar de eu usar a gordura daí na panela. Ela já é meio gordinha, então não vai precisar adicionar gordura na panela. Gente, os ingredientes que eu vou usar é o básico aqui do nosso tempero. Um pouco de alho e sal, mais ou menos quase uma colher aqui, porque esse tempero aqui, ele tem pouco sal. Então eu posso colocar uma colher de sopa para 1 kg de carne. Gente, eu vou usar um pouco de pimenta do reino, tá? Só um pouco. Vou usar mais ou menos uma colher de chá de cominho. E também uma colher de chá de tempero baiano, porque é pouca carne, não é muita, né? Se eu colocar muito tempero, daí a gente nem vai sentir o sabor da carne. Então, coloco essa quantidade de tempero. O colorau eu vou colocar depois. Aqui, gente, eu vou colocar um pouquinho de vinagre. Pode colocar limão. Olha o pão vinagre. Cheiro bom. Aí vamos misturar aqui esse tempero. E agora aqui eu vou deixar ela marinar um pouquinho. E depois a gente vai fazer essa carne na panela de pressão. Chegou a hora da gente colocar a carne no fogo para cozinhar. Já coloquei a panela para esquentar. E agora eu vou colocar a carne, gente. Como eu disse, essa carne ela tem bastante gordura. Não vou colocar a gordura na panela. Ó, colocar ela pura na panela. Não vai precisar adicionar óleo, gente. Quando a carne é bem gordurosa, eu faço assim, não coloco óleo na panela. Vou dar uma mexida aqui. Gente, aqui agora eu vou tampar essa panela.
e deixar ela dar uma fervida, dar uma fritadinha nessa carne, e depois eu vou adicionar um pouco de água nela. Se ela não juntar água ali, daí eu vou colocar um pouco de água. Eu vou tampar ela e vou deixar ela aqui uns 10 minutinhos aqui. Depois eu vou abrir para ver como ficou a carne ali, se ela deu uma juntada de líquido, né? E daí a gente dá uma mexida nela. Vamos deixar ela cozinhar com essa aguinha que ela soltou aqui, ó, quanto líquido. Então, vou deixar ela cozinhar um pouco. Vou deixar aqui mais uns 15 minutinhos e vou abrir. Gente, desliguei a panela pra olhar como está a carne. Olha, já juntou água e gordura, olha lá. Então, gente, por isso que não precisa colocar gordura nessa carne para cozinhar ela. Só a gordura dela já é suficiente para cozinhar ela. Então, vou ligar o fogo novamente e tampar, porque ela juntou água, ó. Vou deixar ela cozinhar um pouco com essa aguinha, ó. Que ela... Pessoal, agora eu vou abrir a panela aqui, porque já passou os minutos que eu deixei cozinhando. E eu senti um cheirinho de queimado. Também senti. Deixei minha carne queimar, e agora como é que eu... Pessoal, eu acabei esquecendo um pouco a panela no fogo, não desliguei no horário. Ó, começou a grudar no fundo. De queimar, né? Ficou queimando aqui já no fundo. E a minha filha disse que gosta assim, carne queimadinha. Então, vai ficar assim a nossa carne. Mas aí eu vou colocar um pouquinho de colorau, uma cebola, um pouquinho de pimentão. Eu vou colocar ali um pouco de cebola. Pra essa carne ficar mais gostosa. Pimentão, não vou muito não. Vou colocar um pouco de colorau na nossa carne. Ela ficar bem bonita. Gente, agora eu vou colocar... Vou misturar aqui, vou ver o sal dessa carne, que eu nem provei o sal. Gente, a carne já está cozida. Vovó! Vou pingar um pouco de água nela ali e vou tampar aqui por uns 5 minutinhos, só para dar uma cozinhada na cebola e no pimentão. Meia xícara de água. Já, ó. O sal, gente, tá ótimo. Vou deixar só um pouquinho. Então, pessoal, passei a carne pra cá, porque a panela ali, ela criou aquela crosta no fundo. Daí eu retirei pra mostrar também pra vocês, pra ficar melhor de mostrar como ficou a carne. Ficou uma carne bem bonita. Tá bem cozida, coloquei um cheiro verde por cima. Então é isso, pessoal, que eu tinha a mostrar hoje. Como fazer essa carne com o nome de bananinha. Espero que tenham gostado. Curte, compartilha, deixa aí o seu comentário, o que você achou dessa carne. Se você já fez, deixa aí nos comentários, tá bom? Espero que tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!